aí, manos, de boa, sigo aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Mano, eu estou trazendo pra vocês um vídeo muito top mesmo, galera, que é o do Rotas Brasil Simulator, galera. Se liga aí, Rotas do Brasil Simulator, um jogo muito top aí que vocês estão pedindo pra eu gravar. Então tô aqui gravando pra vocês, demorou, rapaziada. Eu não tô com a versão que tem a 113, mas... Quer dizer, eu tô com a versão que tem a 113, mas eu não tenho dinheiro pra usar a 113 ainda. Então eu vou estar jogando sem a 113, demorou, rapaziada. Mas já vai estar dando pra vocês verem aqui mais ou menos como é que tá o jogo. Recomendo muito vocês baixar, mano, porque tá muito top mesmo. O caminhão tem como você modificar, ó. Se liga, eu coloquei o meu vermelho com os vidrão azul, ó. Você vem aqui, abre o menuzinho. Aqui as configurações. Suspensão, ó, se liga. Arquear o bagulho no talo, rebaixar ele zerado. Deixar tudo muito alto. Tá ligado? Deixar normalzinho. Ó, se liga, muito top mesmo, galera, o sistema de rebaixamento e arqueamento, né, desse caminhão aqui. Aqui você vem na... onde que é mesmo? Aqui, ó, aqui você vem nas pinturas, né, o caminhãozinho meu tá com os vidros azul. Se liga, mudando a cor do vidro aqui, mas eu vou deixar azul mesmo, que eu acho da hora. Tem como mudar a cor das rodas, mas eu não vejo muita vantagem. E a cor da cabine também tem como você mudar, tá ligado? Top demais, rapaziada, com... brilho mais material, tem como você melhorar o metálico das rodas, tá ligado? Tipo, deixar mais realista. Melhorar o brilho delas, ó. Da cabine. Vamos melhorar o metálico dela, ó, se liga. Aumentar o brilho também. Ó. Top demais, né, rapaziada? Curti bastante. Tem os acessórios aqui, ó. Você pode colocar antena PX e para-choque. Carroceria. Capa do volante e garrafa de água, ó. A garrafa de água aparecendo ali no vidro, ó. Se liga. Beleza. Deixando a pintura, tá dando outro retoque aqui, porque com o para-choque ali ficou esquisito. Aí, beleza. Se liga então, rapaziada. Como é que tá o nosso caminhão, mano? Já tá no jeito pra ir viajar. Eu só vou erguer ele um pouquinho aqui, porque senão já viu, né? Esse para-choquezinho baixo aí vai pegar em tudo quanto é canto. Mas beleza, vamos tá chegando aqui então. Vou pegar uma entreguinha. O som do caminhão, galera, tá muito realista, mano. Realista demais até. Aqui, ó, vamos pra fazenda. Aí, já era. Ô, louco, já carregou automático. Ó, se liga, rapaziada. Carregou aqui automático. Vamos dar uma resinha, ó. Deixar vocês focar um pouco no som do jogo, rapaziada. O som do jogo tá muito top mesmo. Aí, vambora. Se liga no som do jogo, rapaziada. Vou ficar quieto aqui um pouco. A câmera interna, ó, mostrando pra vocês aqui a câmera interna do caminhão, ó, a capa do volante que a gente colocou, a garrafinha de água ali, painelzinho funcional, o contador de velocidade, o de RPM não tá tão funcional assim. Demorou? Camerazinha pra fazer uns takezinho aí de vídeo, rapaziada. É bem top mesmo. E tem como desabilitar aqui o menu, mano. Aí, ó, se liga. Viajar assim, ó. Pera aí. Aí. Tá, no mapa acho que a gente não vai se perder tão cedo ali. Ah, não vai ter como andar com os controles desativados. Vai com o controle ativado mesmo, não tem problema não. Olha que caminhão lindo, mano. Deixa eu arquear ali um pouquinho, que agora ele ficou muito feio assim, mano. Galera, lembrando, se vocês quiserem o download do jogo, vai estar aí na descrição. Demorou, rapaziada. Tá deixando pra vocês aí o link do jogo direto pra Play Store. Vale a pena vocês estarem baixando. Tá ligado? Eu tô gostando demais aqui do jogo. Olha que massa, mano. Eu não gosto de usar o modo efeito, tá ligado, galera? Tem o modo efeito também. Deixa eu, já que a gente tá fazendo vídeo, deixa eu mostrar pra vocês o modo efeito também. Ó, se liga. Deixa eu fechar aqui que eu abri errado, ó. Efeitos. Ativar efeito. Eu particularmente vou jogar um pouco aqui pra mostrar pra vocês, rapaziada. Mas eu particularmente não gosto muito de jogar com modo de efeito, não. Cuidar aqui no quebra-mola. Eita. Quase deixei o bigodinho ali já. Vambora. Tem a setinha, ó. Funcionando também. Setinha. Pisca alerta. Funcionando também. Ó, o postozinho aqui, ó. Posto 7 Carioca. Vamos passar por uma ponte, ó. Cê é louco. Rapaziada, eu não sei se esse jogo aqui ele tá seguindo alguma imitação real de cidade, tá ligado? Eu acho que é mais um mapa fictício. Mas é um mapa bem bacana mesmo. E eu acho que... Eita! Nossa, sorte que não amassa. E eu acho que pelo nome Rotas Brasil, rapaziada, eles vão fazer meio que as rotas mais, tipo... Como posso dizer? As rotas mais complicadas do Brasil, tá ligado? Aquelas que desafiador e tal, com o caminhão passa atoleiro, lama. Acho que vai ser mais ou menos isso aí o propósito do jogo aí.
no decorrer do tempo, viu, rapaziada? E o caminhão anda, hein? Eita, agora nós vamos entrar na estradinha de terra. Aí, ó, se liga, como vocês podem ver, ó. Nem sabia dessa parte aqui e já meio que tô falando pra vocês, ó. Vai ser umas estradas meio difícil, com algumas coisas na pista e tal. Bem da hora, ó. E o caminhãozinho aqui, cê é louco, o bagulho anda, hein? Vou usar um pouquinho, ó. Câmera interna mostra o filtro azul, né? Padrão. Ah, eu rampei o quebra-mola. Mostra um pouquinho o defeito azul, mas não atrapalha em nada a jogabilidade. O banco tá um pouco alto, creio que logo vai dar pra configurar a visualização do game. O freinho tem o barulho da pastilha de freio, né? Como vocês podem estar ouvindo. Aí, vambora. Vamos acelerar, ver quanto que esse caminhão pega aqui. Vou fazer um top speed nele. Não dá pra ver muito bem quanto ele tá pegando, não. Mas olha que da hora, mano. A ambientação do jogo. O jogo não tem muito tráfego ainda, nada assim, rapaziada. Mas tá bem ambientado, mano. Tô gostando demais dele, cê é louco. Olha essa qualidade aqui. Caramba, mano. O bagulho tá top demais, hein? Cê é louco. Rapaziada, antes de acabar esse vídeo aqui, eu queria estar falando pra vocês também, mano. Se inscrever no canal, deixar o like de vocês se vocês estiverem gostando desse vídeo aí. Que me ajuda muito. Demorou nessa volta do canal aí. Tamo voltando agora com um vídeo por dia, dois vídeos por dia, todos os dias, mano, de domingo a domingo, tá ligado? Trabalhar todo dia aqui pra vocês aqui, mano, produzindo os melhores conteúdos. Demorou, rapaziada? Então vamos que vamos. Rapaziada, chegamos aqui, estamos quase chegando na fazenda já. Vamos passar a rotatória aqui. Eita. O caminhãozinho tá pulando um pouco, será? Aqui, rapaziada, aqui começa os buracos, ó. Se liga. Vixe Maria, vamos ter que tomar até um pouco de cuidado aí por causa do nosso bigodinho. Olha que massa, mano. Parece que tá passando nos buracos mesmo, mano. Cê é louco, a textura aqui muito top, a ambientação muito top. Cê é louco. Olha que massa, rapaziada. Dá a sensação mesmo que você tá passando nos buracos, mano. Olha. Eita, quase caiu. Olha que massa. Caramba, que da hora, mano. Olha. Caramba. Cê é louco, rapaziada. Podem baixar esse jogo, mano. Tá muito foda. Cê é louco. Tá top demais o joguinho aqui, mano. Olha. Caraca. E legal é ver as molinhas do caminhão trabalhando, ó. Se liga. A física dele tá bem da hora, rapaziada. Olha isso. Passar um pouco aqui mais devagar pra simular um pouquinho mais. Mas olha isso aqui, mano. A física dos eixos e tal. Tá muito top, rapaziada. Bem feitinho mesmo a física do caminhão. Olha aí. Caraca. Aqui vai tombar um pouco pro lado de cá. Tem como vocês virem aqui com a 113, rapaziada. É só trabalhar, juntar um pouco de dinheiro. Com umas 10 viaginhas dessas, vocês já compram a 113. Como vocês podem ver, a viaginha rapidinha. Olha que massa. E a gente passando aqui na estrada, mano. Desafiadora demais, isso é louco. Olha. Chega a levantar o eixo da frente. Passar aqui no meio, que aqui no meio não tem tanto problema. Tem tipo umas lombadas assim, os negócios da hora pra você tá passando e tal. Acho muito da hora, mano. Uns pés de banana ou pé de coqueiro? Acho que é de banana, hein, esses pezinhos aí. Ah, é banana mesmo. Olha o banana, o cacho de banana pendurado ali. Na hora de voltar, nós vamos roubar um cacho de banana pra levar pra casa. Olha que da hora. Um monte de cacho de banana aqui. Acho que a gente tá chegando na fazenda já, hein, rapaziada. Eita. Opa, chegamos na fazenda. O dono da fazenda já vem, né, chegando louco. Concluir. Beleza, rapaziada. Concluímos nosso trabalho aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado desse jogo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe o like de vocês. Se inscreva no canal, que isso me ajuda muito, rapaziada. É nóis, tamo junto. Valeu, falou e fui!